Mulher, mãe, sou pequenina, já fui grande, quando nos braços cansados de minha mãe era levada. Mãe, mulher, filha, amante, criadora, cuidadora, trabalhadora incansável, mulher admirável. Se eu voltasse a ser grande na minha pequenez, seria de novo acolhida em seus braços. Mais uma e outra vez, mulher mãe, mulher coragem. Perdi as palavras. Perdi as palavras, as que escrevo em poemas. Vesti-me de nada e procurei-as. Perdi o encanto e fiquei só. Procuro a alma que fugiu de mim. Navego em solidão na noite fechada. A vida deslizou-me sem me dizer nada. Fechei as portas devagarinho. Sentei-me a um canto à espera que a vida voltasse para mim. As palavras vieram, mais tristes e sozinhas. Sentaram-se ao meu lado, tristonhas e caladas. Até quando? Até quando? Elas me perguntaram. Olhei-as sorrindo, as lágrimas caindo. Abracei-as e disse: em breve será. E todas ficámos à espera dos verbos, levados pelos sonhos no espaço do tempo que passa. Isabel Bastos Nunes. Poema de Alexandra Jacó, Entre Céus e Guerras. A luz ofusca o olhar, o amor cego alucina. Longos dias de noites intermináveis, amor, te permito ir, seguir. Você por aí, eu por aqui, períodos de tempos passados. Quando se afasta, percebo a indiferença. Amarrado a outro tempo, nada enxerga. Longo é o caminho, mora em meus sonhos. Um sorriso é sol na cidade cinza. Chão gelado em corpo quente. Contração da pele e músculos escancara a ferida quando o secador não existirá. Armadilha racional aniquila, paralisa. Em seus olhos minha imagem gira. Girassol de dias escuros no alto céu, sol escaldante. Amor é tão sentir quanto sofrimento para dizer eu te amo. Amor é água que flui, a musicalidade do vento, é sopro na boquilha, faz vibrar a vida. O amor vai doer? Vai. Cure-se. Vale cada provérbio máximo, somos amor. A mente domina, lente da noite traz seu olhar. Desaponto o amor. Pela manhã, vou embora. Dentro da busca incessante de amar e ser amado, deuses e semideuses, entre céus e guerras, buscam a perfeição, amor. Outro poema de Jacob. Fui passarinho, sonhei, ferida, resisti. Coube assobios. Balões voaram comigo, vi peixes colorir as águas. Conheci outros passarinhos, uns sem ninhos, outros duplos. Girassol foi alimento, sonhei ser passarinho. Gorjeei e encantei. Quando acordei, era menina, voei. Olá, eu sou Adriana Santiago, sou jornalista, escritora e poeta e participo da antologia Mulherio das Letras Portugal com o poema Jardim Mágico, que vou ler um trechinho para vocês. Ah, antes disso, eu moro em Bambuí, no estado de Minas Gerais, no Brasil. Vamos lá? Jardim Mágico. Por onde passar, hei de deixar rastro meu, passos coloridos, de água que molha, amor que brota, suave veludo de pétala da rosa vermelha.
Oi, meu nome é Amanda Santos, eu sou de Goiânia e participo do livro com o conto Guardiã do Cerrado. Tornou-se guardiã do planeta, protetora dos seres vivos e de bom coração. Olá, boa tarde a todos. Meu nome é Ana. Estou a falar de Setúbal, em Portugal. E participo no Mulheres das Letras com dois poemas, com o Mártir e sou a curandeira. Vos deixo um pequeno excerto. Sou tantas em mim, e eu, todas elas, e por elas hoje me assumo, a essência e perseverança como mulher. Muito obrigada. Olá, sou Ana Lau, moro em Aveiro, participo com duas crônicas, A Blusa e Help Amigo. Amigo, olha no relógio aí de cima para mim. Está na hora? Diga que não, diga que não. Cá embaixo minha agenda ainda está lotada. Tenho anos-luz para fazer e acontecer. Diga para essa peste ir embora. Faça o relógio voltar. Help, amigo. Olá, sou Ângela Ferreira, São Paulo, Brasil. Participo com o conto Devagar sob a Lua. Um misto de medo e satisfação me envolvem. Aguardo ansiosamente o momento. Olá, sou a Ana Simões, sou de Sines, Alentejo, Portugal, e participo nesta coletânea com os poemas Doce Loucura e Alcácer do Sal. Espero que gostem. Um beijinho. Olá, meu nome é Helena Soares Silva, sou natural de Timor Leste, mas moro no Catavau. Participei neste Mulherio das Letras de Portugal com o texto intitulado E Lá Fora Está a Chover, do qual eu vou ler um pedaço. Dedilham as goteiras um som mágico, purgando sonhos indesejados. Espero que aprecie. Sou Terezinha Pereira, moro em Pará de Minas, Minas Gerais, Brasil. Participo com o conto Os Olhos de Brigitte. Olhos baixos, feições com ar de mistério, não denota tristeza, nem alegria, nem dor. Ah, como é bonita! Olá, sou Beth Bright Alvim, Brasil. Participo com os poemas Lácio e Soneto do Pássaro Tonto. Sou este coração cheio de lascas, um peito que encrespa sob uns pés tortos. Olá, meu nome é Célia Regina Assis Gules, moro no Brasil, Curitiba, Paraná. Participo com dois poemas, Desencontrada e Sinais de Amor. Olá, sou Carla de Jesus, sou de Salvador, Bahia. Sou escritora, professora, contadora de história e poeta. Tenho 5 livros publicados. Sou apaixonada pelo mar e esse tema é recorrente nos contos, nos poemas, nos livros infanto-juvenis que escrevo. O amor e a fé estão sempre presentes nas minhas narrativas, trabalhando sempre com valores familiares, já que muitos desses valores se perderam ao longo dos tempos. Hoje faço parte de um coletivo de autoras de literatura infanto-juvenil da Bahia, o Calibe. Sou membro da Academia Internacional de Literatura Brasileira, da Academia Imortal Vitalícia, da Academia Internacional Mulheres das Letras. Sou membro do Mulherio das Letras Bahia, Brasil, Portugal. Já publiquei em diversas antologias. Durante a pandemia, criei as lives culturais, onde estou sempre recebendo convidados, escritores da literatura, artistas, músicos, compositores, enfim, um trabalho de contação de histórias, onde trabalhamos a literatura
junto com a arte. Nesse momento é o que mais precisamos para acalentar nossos corações. E é com imenso prazer que eu escrevi uma prosa poética para aqui. O título da prosa que está aqui nessa coletânea, nessa antologia Mulheres das Letras de Portugal é Sofia, incrível como a luz do dia. Quem quiser me conhecer um pouco mais, me procure nas redes sociais, no arroba 20 Contar Carla de Jesus, tudo junto. Meus livros vocês podem encontrar na loja, no meu site www.20contacarladejesus.com.br. E no canal do YouTube eu tenho um canal de contação de histórias para as crianças. 20 Contar Carla de Jesus, tudo separado. E é isso, gente. Um excelente evento, um excelente lançamento. E eu sigo assim, tecendo o meu caminho através da literatura. E deixo essa mensagem de um escritor jornalista uruguaio, Eduardo Galeano. Ele dizia: "E cientistas dizem que somos feitos de átomos, mas um passarinho me diz que somos feitos de histórias." Um beijo e um excelente lançamento para todos. Tchau, gente! Olá, boa tarde. Aqui é Carlota Marques Canha. Sejam bem-vindos. Hoje gostaria de partilhar convosco a leitura de um poema que tem o título Folhas Secas no Chão para Renovação. Folhas secas e velhas que caem em susto no chão são dias frios e cinzentos, sem inspiração. Folhas secas e velhas que caem nesta poesia vêm para alegrar a alma em raios de sol brilhar e que se deitam em mantelicado da natureza. Folhas secas e velhas que anunciam renovação são mudança em dias repletos de melodia. São apenas uma passagem para novos dias, que se espera ansiosamente em breves sorrisos. Folhas secas e velhas, que caem susto no chão, são prenúncio de esperança que o vento soprará num agitar pleno de brotar a pequena folha que definha lívida de cor. Folhas secas e velhas, que caem em jeito de clarão, são folhas que querem germinar beleza de primavera para florirem novamente a energia positiva. Um dia as folhas voltarão renovadas nos braços da vida. Obrigado. Olá, eu sou Kátia Castilho Simo. Moro em Porto Alegre e participo da publicação Mulherio das Letras Portugal na categoria Conto. Vou ler para vocês um trechinho de Quando Eu Parei de Subir em Árvores. Estranhava a mudança de comportamento dele frente a meus pais. Ignorava-me como se fosse invisível. Quando por acaso ficávamos a sós em breves momentos, sentia o corpo esquentar, como se o olhar dele me queimasse por inteira. Olá, meu nome é Celene Ives Junqueira Bacelar, Feira de Santana, Bahia. Estou participando da coletânea com o poema Vidraça. Uma vidraça especial. Vidraça testemunha, cúmplice, fiel guardiã de segredos. Diariamente, sua amiga espreita a vida. Sou Cida Jala, vou recitar para vocês Mulher. Mulher, porque fui te querer, porque fui te amar e me apaixonar. Mulher, teu sorriso fascina, teu olhar me enlouquece e o teu ser me domina. Mulher, mulher, no teu corpo tem veneno, mas não consigo te amar menos. Quantas horas
para te ver. Mulher, você diz que me ama e ao mesmo tempo reclama, diz que não pode ser. Mulher, por favor, não me desprezes. Por favor, me mande embora ou me assuma aqui, agora. Obrigada. Olá, meu nome é Cláudia Carvalho, moro em São Paulo e eu participo com o conto de Nuvem em Nuvem. Apenas aquele momento tão ímpar, o presente. Mas ali, o que pensar, o que sentir? Nada, apenas existir e existir no meio do esquecimento, sem o tempo. Olá, eu sou a Dayana Pasquim. Moro em Pato Branco, Paraná, Brasil. Participo da coletânea Mulheril das Letras Portugal, no livro de contos. E o meu conto se chama Trivessia e traz a história de três mulheres conectadas de uma forma mística com a natureza. Edna Almeida, Alagoinhas, Bahia, Brasil. Participando da Infinita Poesia 2021, com o poema Finzinho de Tarde. Lá vai uma nota desse perfume. O cheiro de canela. A fumaça saindo da borda do prato. E esse ar. Ai, esse ar de mulher descansada. Saindo do banho. Olá, eu sou a Eliane Silveira Viana. Eu moro na cidade de Várzea Grande, estado de Mato Grosso, Brasil. Eu participo com dois poemas, Metamorfoseando e Sonhos Meus. Sou Graça Marques, Fortaleza, Ceará, Brasil. Participo da antologia Mulheril das Letras, Portugal 2021. Com o conto, é preciso ter fome para sobreviver. Um som da faca na pedra, um barulho de água fervendo, o alimento criando vida, eu criando o alimento e o alimento me deixando viva. Olá, eu me chamo Helene Simban, moro em Atenas, Grécia e participo com a prosa O Tornar-se Mulher no Novo Milênio. As que são boas para casar, as que só são boas para amar e as feministas. O instante da partida. Os avós partiram num vagão sem ar. Netos e netas não puderam lhes beijar a face, nem o último abraço puderam lhe dar. Partiram como um foguete, ficaram em suas memórias, e nas cadeiras de balanço estão as histórias de niná-los. A saudade é uma dor para sempre. Eu sou Fátima Teles. Moro em Brejo Santo, Ceará, Nordeste, Brasil. Participo com o poema Há um sertão em mim. Há um sertão em mim, vestindo-se com a cor do romã. Olá, meu nome é Geuja Alves, eu sou jornalista, escritora, cineasta, mãe. Tenho me dedicado à criação, acho que desde os primórdios de minha existência, gerar, criar, entrar em contato com a poesia. É inevitável, então, fazendo poesia em língua portuguesa, não entrar em contato com o Mulherio das Letras Portugal. Um trabalho tão bonito, tão sério, tão agregador, acabaria chegando, apesar do Atlântico, até minhas terras recifenses. Então é com muito prazer, com muita alegria que eu comemoro aqui com vocês,
celebro com vocês, irmãos brasileiros, portugueses, e que habitam tantos outros países que falam também a língua portuguesa e que guardam em si essa conexão materna dessa língua que abriga nossos sentimentos, nossas angústias, nossas tensões existenciais. Então, minha participação conta com o título Liberdade, é o meu poema, o título do meu poema, que vai estar nessa edição do Mulherio das Letras Portugal. E eu aguardo que vocês possam trocar comigo, trocar também com as outras autoras, ter o livro, navegar por esses mares da poesia a partir da coletânea do Mulherio das Letras Portugal. Então, convido a todos e todas a conhecer esta nova edição do projeto, capitaneado por nossa querida Adriana Meirinck, que é uma pessoa que nos coloca nesse lugar com tanto empenho, com tanta força, com tanto talento, com tanta maestria de estar alinhavando, tecendo as nossas conexões. Um abraço a todos e todas, e eu espero vocês na publicação do Mulherio das Letras Portugal. Olá, sou Gilza da Rocha Magri, moro em São José do Rio Preto, São Paulo, Brasil. Participo com dois poemas, Desconfinando e Palavras Salvam. Então, o amor se mostra sem alarde, aceito e correspondido com cautela e sabedoria. Saudações a todos, sou Gláucia Montim, moro em São Paulo, Brasil, e faço parte da coletânea Mulherio das Letras Portugal, com o poema Esmaltes. Cores para as minhas unhas, quero vida colorida. Olá, sou a Graça, moro em Albufeira, no sul de Portugal, e participo com o poema No Teu Peito de Mulher. No teu peito de mulher renasce a esperança, a cada alvorada da sua alma. Olá, sou Isa Martins, do Rio de Janeiro, atualmente moro no Porto, e participo com o conto Marias. A sociedade diz que tenho que te amar, mas nunca consegui. Também nunca amei sua mãe, tios e primos. Odeio a maternidade. Ainda não me recuperei da violência de ter sido casada aos 10 anos. Meu nome é Maria Silvéria Encarnação dos Mártires e vivo em Lisboa. Participo com dois poemas nesta antologia. Um deles chama-se A Terra. Geme e murmura de agonia e dor a terra. Quando com o arado suas entranhas ladras, assim que a semente no solo do chão a terra, frutificam-se e multiplicam-se, são como palavras. Obrigada. A consciência está limpa, mas de que adianta? Ser injustiçada dói mais do que uma dor física. Esse é um trecho do meu conto Quatro Bocas, que está na nova coletânea do Mulherio das Letras Portugal. Meu nome é Isilda Bichara, eu moro em São Paulo, Brasil. Olá, eu me chamo Jeanne Tertuliano e resido no Brasil. Participo com a prosa Infortúnios Nocivos. É dia. As bruxas não serão queimadas novamente. Em nosso âmago, maior é a chama que evoca o sagrado feminino e une o passado ao presente. Olá, sou José Manoel, moro em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, Brasil, e participo com o conto Lívia é um Pêndulo, que inicia assim: a mulher a mover-se no alto da sala, no pescoço longo e branco haverá o colar de pérola e a grossa corda. Oi, meu nome é Léa, sou de Brasil, São Paulo, participo dessa coletânea com
pequeno trabalho de prosa chamado Último Suspiro do Moro. Olá, eu sou Lúcia Eneida, de Natal, Rio Grande do Norte, Brasil. Estou na coletânea Mulheril das Letras, Portugal, com os poemas Amargurada Dor e Poesia no Ar. Acordei com sentimento de poesia. Olá, meu nome é Maria Laurinda Ribeiro de Souza, estou em São Paulo, Brasil. Participo da coletânea com um ensaio prosa Uns com os Outros. Sou todos os nomes inscritos em mim. Comecei Penélope. Sou hoje todas as mulheres que escrevem as suas narrativas, escrevem a sua odisseia. Explode a melodia, que escorregadia, suplica que a noite chegue para se esconder. Imaginação de Maria Rita dos Santos, São Cristóvão, Sergipe, Brasil. Olá, eu sou Meire Pedroso, moro em São José dos Campos, São Paulo, Brasil. Participo com o poema Desvario. Eu bebi o rio, rodopiei nas correntezas. Eu sou Miriam Leirias, nasci no Rio Grande do Norte, em Natal. Moro em São Paulo há 52 anos. Minha participação é através do conto Se Eu Fosse Personagem. Busquei-a nos lugares de tristeza. Encontramos-nos na coragem e na alegria. Obrigada, Brasil. Sou Negra Luz, poeta soteropolitana. Falo de Vitória do Espírito Santo, Brasil. Ori de mulher. Ori de mulher sangra, chora e ri. Venta, brilha e goza. Gera, acolhe e cria. Aconselha, beija e anistia. Inti mulher, iabá, oiá. Fogo, água, o feminino a girar. Tudo compõe as suas cabeças. Direciona os seus ideais. Ori de mulher se vê na face, nos atos quando se mostram, no movimento em torno de si, na riqueza dos seus sentimentos, no perfume de suas palavras, na poesia implícita em seus versos, na fonte que emana em seus peitos, na chama que braseia através de suas emoções. Em Ori de mulher, o amor é a dimensão. Visionárias são suas lutas, suaves como a água de flor, anunciadas por intrépidos trovões ou inteligentemente vencidas como a rocha que pela água se quebra. Tudo cintilado nos olhos, tudo percebido em suas mãos, tudo suado, um corpo sagrado. Ori de mulher não se mascara, dá cara, não admite tapa, marca posição. É ori de ventre e vida, é ori nutrido com o coração. Obrigada. Mulheril da Bahia. Atravesso o mar da Bahia, no sol de todos nós. Trago comigo uma mala na mão. Dentro dela, uma oração de manhã. Fé, força e proteção. Sou um corpo, um ser, uma nação. A história de um lugar, Bahia. Sou embarcação de um povo todo. Porto seguro de filho. Uma palavra de direção. Sou mulheril da Bahia, mulher, mãe e filha. Paula Nias. Olá a todos e todas. Eu sou a Paula Valéria Andrade. Sou natural do Rio de Janeiro, mas resido e atuo em São Paulo, capital. E vou ler para vocês hoje o meu poema, que está presente na coletânea Mulheril das Letras 2021. O poema chama Nunca Presente, Sino Onipresente. Falamos de realidades. É. Mas somos cegos. Da íris ao ego. A tudo, a todo momento. Rebentos. Nunca presentes,
no onipresente. Visão ausente. P.S. A morte atropela o futuro que planejamos ontem. Olá, meu nome é Raimunda Nonata, moro em São Paulo, Brasil. Estou participando da coletânea Mulherio das Letras com dois poemas, Flagrante e Engravidei de Mim. Olá, sou Rita Queiroz, de Salvador, Bahia, Brasil. Participo da coletânea com o poema Alma Exposta. Busca esquecimentos no dobrar do tempo, entre escritas de ressurreição e solfejos. Meu Instagram, arroba Rita Queiroz Poesiando. Olá, sou Silvana Maria de Mendonça, moro em Mauá, São Paulo, Brasil. Participo com a crônica O Perfume. Você mudou a fragrância de sua pele, minha filha? Perguntou minha mãe ao me abraçar. Que cheiro esquisito! Olá, sou Sônia Biscaim, moro em São Paulo, participo dessa coletânea com a prosa Armas Poderosas. Foi calada que ela encontrou uma maneira de se defender do assédio dos homens nos coletivos. Pela manhã, antes de sair de casa, olhava para o céu, investigando o tempo e se perguntava: guarda-chuva de cano longo ou sapatos de salto alto? Sou Sônia Terra, moro em Teresina, Piauí, e participo da coletânea com duas poesias, a poesia Emoções e a poesia Tambor. Olá, eu sou a Sônia Dessa e participo no Mulherio das Letras com muito gosto, sou de Lisboa, participo com o poema Beijo que Sorve a Mágoa e Para Onde Foste Paixão. Deixa que te viva outra vez, menina, mesmo que em migalhas do que foste em mim. Deixa que te sorva como o mar de vinha, namoro o princípio e não saiba o fim.